Vulcão nas Ilhas Canárias tem nível de alerta elevado e pode causar tsunami na costa do Brasil. Ministro da Saúde prevê o fim da obrigatoriedade do uso da máscara. Reversão na DF-250 será retomada a partir de segunda-feira. O governo do Distrito Federal convoca voluntários para auxiliar em mutirões do Dia Mundial da Limpeza. Está no ar o seu União DF Notícias. Boa noite.